Oi, gente, meio de 15. Seja bem-vindo a mais um SBT e Você. Começamos mais uma semana, mais uma segunda-feira. Infelizmente, né, gente, uma triste notícia nesse final de semana. Como já foi dito aí no nosso jornal, foi a morte da jovem Kelly Cadamuro, de apenas 22 anos. Não posso deixar de não falar aqui no programa, né? Ela foi morta após dar a carona para o seu próprio assassino. Isso aconteceu com ela, mas poderia ter acontecido com qualquer um de nós. É triste pensar, né, gente, que uma simples carona, uma atitude inocente que ela teve, pôde acabar assim, dessa maneira, né? Isso fica, assim, um alerta para todas nós, principalmente mulheres, né? É uma atitude inocente que eu disse agora, como o próprio namorado falou, como a própria família falou, que ela é uma pessoa do bem, sempre tendo atitudes bondosas, ficou com pena, ah, vamos lá, vou dar carona, tudo mais. Mas vamos tentar nos cuidar um pouco mais, né, gente? Infelizmente, a gente tem que ter esse cuidado com a gente mesmo, né? Cuidado no WhatsApp, cuidado nas redes sociais. É muito fácil as pessoas trocarem uma foto, se fingir ser outra pessoa. É o cara fingindo ser uma mulher, fingindo ser um casal. Esse negócio de dar carona pelo WhatsApp, muitas vezes funcionam, mas nesse caso não funcionou, né, gente? Então, vamos lá, vamos nos cuidar cada vez mais, vamos ficar alertas com tudo, com tudo, com tudo que está ao nosso redor. Casos como esses, infelizmente, a gente não pode reverter, né? Eu quero deixar aqui os meus sentimentos a toda a família da Kelly, meus sentimentos, sentimentos da família SBT Interior aqui, que realmente mexe com todos nós, principalmente a gente que está aqui no interior, né? Como foi dito aí em várias matérias, a gente está acostumado com pessoas do bem, né? Pessoas do interior, pessoas que não têm maldade. Mas a maldade está em todo lugar, gente. A maldade está na cabeça do ser humano. E a maldade, ela se aproveita da bondade das pessoas. Infelizmente, uma menina linda como essa, tá aí as fotos dela, né, no Facebook, rodando para todos os lados. Então você imagina, né, o cara vê a foto da menina assim, bonita, sozinha, uma carona, e ele se aproveitou disso. Então eu penso assim, poderia ser eu, poderia ser você, poderia ser a sua irmã, poderia ser a sua filha. Então vamos nos cuidar, gente, não vamos deixar ciladas como essa chegarem até a nossa porta, né? Infelizmente é esse alerta que fica para todos nós, né? Então, os meus sentimentos, tá? De coração. Vamos começar o nosso programa meio-dia 17 agora. Vamos lá, eu quero falar de notícia boa. Você aí em casa quer curtir o show do Wesley Safadão? Na Faixa, aqui em São José do Rio Preto? Então presta muita atenção, ó. Você precisa mandar fácil, fácil, uma frase aqui pro nosso WhatsApp falando por que você merece ver o show do Safadão. É, as duas frases mais criativas vão ganhar um par de ingressos pro show Na Faixa, hein? Vai ser dia 9, na próxima quinta-feira, no Centro Regional de Eventos aqui em São José do Rio Preto. O show que é em prol do Hospital do Câncer de Barretos, ó, bacana, hein? Então faz o seguinte, manda já o seu WhatsApp pra gente dizendo por que que você quer ir no show do Safadão. Até o fim do programa eu anuncio os ganhadores. Dois pares hoje aqui no programa. Aproveita, já começa a mandar agora. Mas a frase tem que ser criativa, hein? Tem que ser uma frase bacana. A gente vai escolher a dedo, tá bom? E no programa de hoje a gente vai falar sobre o suor, gente. É, aqui, viver na nossa região não é fácil, é sol, é calor todos os dias, né? E tem gente que transpira de monte, principalmente quem trabalha debaixo do sol, né? E eu quero saber, você aí em casa, o que te faz suar? Vamos dar uma olhada nesse vídeo. E já pensou no ar-condicionado no 15, a gente suando. O que faz você suar? Momentos de tensão onde uma gota de suor pode valer a sua vida? Ou durante uma atividade física onde você testa os seus limites? Ou uma simples reunião de trabalho faz você transpirar? No calor do dia a dia não é fácil, principalmente quem trabalha diretamente sob o sol. Enquanto houver sol, ainda haverá. Ai, a emoção do primeiro encontro. E na hora H, hein? É, suar faz parte da vida.
É, gente, suar faz parte da vida em todos os momentos, não é? Meio de 20 e você tá suando aí agora? Tá debaixo do sol? Por que que a gente transpira? Você sabe? A Flávia Caparrós, dermatologista, já tá aqui comigo e ela vai explicar pra gente. Tudo bom, doutora? Tudo bem, Mira. Bem-vinda. Obrigada, prazer. Prazer é meu. E agora, eu tava falando ali, né, em todos os momentos da vida... Tem transpiração, né? Seja ela de nervoso, seja da correria, seja na hora de fazer exercício físico. Ou seja, tem pessoas que transpiram muito, tem pessoas que quase não transpiram, como eu, por exemplo, né? Por que que a gente transpira, doutora? Então, Mira, o suor, ele é um processo fisiológico. Uhum. O nosso organismo, ele é programado para transpirar. Para quê? Para a gente manter a temperatura corporal, que deve variar em torno de 36 graus e meio. Então, nós precisamos transpirar, sim. Mas por que que tem pessoas que transpiram muito e tem pessoas que quase não transpiram? Então, isso varia de acordo com o número de glândulas sudoríparas do nosso organismo. A média de glândulas que a gente tem varia em torno de 2 milhões. O quê? Exato. Então, algumas pessoas têm uma maior quantidade e outras menor. Então, vai da atividade dessas glândulas, o grau de transpiração. Ah, então as pessoas não têm a mesma quantidade de glândulas? Não, o número varia, né? Mas é em torno de 2 milhões. O que varia, o que é importante, é a atividade dessas glândulas. Sim. Daí o suar mais ou menos. Ah, e o que que ativa essas glândulas a trabalharem mais ou menos? Isso. Ou vai de cada um mesmo? Isso, a gente tem neurohormônios. Uhum. Esses neurohormônios, eles ativam os nervos que estão ligados a essas glândulas sudoríparas. Uhum. Então, dependendo da situação, por exemplo, uma situação de estresse, de nervoso, de medo... A gente é ativado para transpirar. Olha só, então quer dizer que quando tem alguma situação, por isso, né, que, como a gente mostrou ali no vídeo, tem gente que numa reunião de trabalho tá ali um pouco mais nervoso, demonstra no suor que tá nervoso, como a vermelhidão da pele, como outras... Exato, o neurohormônio ele é ativado e estimula essa glândula, em maior ou menor proporção. Justamente para também abaixar a temperatura. Exato. Calma aí, ó, não precisa ficar nervoso não, vamos suar um pouquinho para abaixar, Isso então? É um mecanismo de defesa, né, do nosso organismo que vem lá do tempo da caverna. Caramba, então olha, já era programado, situação de estresse, de fuga... O corpo é programado a suar para manter. É bem aquela frase, tá suando de nervoso. Tá suando de nervoso. Caramba, e a gente tem uma foto aqui, olha, para te mostrar essas glândulas que a doutora tá falando. Aqui a gente não vai mostrar esses 2 milhões aí, né? Mas a gente vai te mostrar as mais importantes, talvez, doutora, aqui. Isso, a localização principal, né? Exatamente, cabeça, couro cabeludo, muitas pessoas se queixam. Região dorsal. Aham, nas costas. São as localizações das glândulas, né? Peito. O tórax, axilas principalmente. O maior número, virilha, está nas mãos e pés. Olha. Tá? Virilhas, mãos e pés. E os pés. Daí a transpiração nessas regiões. E existem pessoas, doutora, que suam em mais uma região do que outra. Também isso, tem isso? Isso. E por que isso acontece? Devido à atividade dessas glândulas. Ah. O hormônio ele é liberado e aí ele ativa essa glândula. Então, dependendo da localização, isso é do organismo, cada pessoa responde de uma maneira. Tem gente que só sua nas mãos, né? Sim. Vive com a mão molhadinha, assim, suada, às vezes até gelada, mas suada. Isso. Isso é devido à atividade das glândulas. E isso é alguma doença, alguma coisa ou não? Não. Na verdade, a gente não sabe ainda a causa exata, tá? Mas o que se sabe é uma hiperatividade do sistema nervoso simpático que essas pessoas têm, tá? E aí essas glândulas são ativadas no maior grau do que as outras pessoas, daí esse suor excessivo. Uhum. E eu, por exemplo, doutora, que só suo aqui no bigodinho, assim, ó, umas gotinhas aqui, assim. E aí, tem gente que fala pra mim, ai, Mira, é ruim, porque suar faz bem. Você tem que suar pra limpar o corpo, porque as toxinas saem no suor. E aí, quando você vai malhar, você sua, você joga tudo fora e tal. Eu não suo, aí eu não tô limpando o meu corpo. É verdade ou mentira isso, hein? Não, isso é o seu organismo. Uhum. Se você transpira pouco, é porque pra ele tá bom. Ah, é? Isso. Não tem que tomar mais água? Tu não fala, ai, você não transpira porque você não toma água. Não, não tem relação com a ingestão de água. Olha lá. Tá, não tem. Isso é da glândula, é a atividade da glândula. Então, cada indivíduo, ele é programado, e aí o que ele tiver que suar, ele vai suar. Se você tá transpirando pouco, é porque o seu organismo tá legal assim. Uhum. Outra coisa que falam muito é quando você toma água e depois você não faz xixi, ou o que você não elimina no xixi, você elimina no suor. Tem esse tipo de... Não tem nada a ver? Não, não tem nada a ver. A urina, ela elimina algumas secreções que não tem nada a ver com o nosso suor, tá? Então, se você tá suando pouco, é porque o organismo precisa só disso aí. Uhum. A urina está relacionada,
sim com a quantidade de água que a gente ingere, mas é outro mecanismo, não tem relação com o suor. Uhum. E para as pessoas, doutora, que transpiram demais e aquilo já incomoda, né? Uhum. É, sente realmente que, poxa, chega nos lugares, principalmente aqui, né, que é muito quente, né? Como eu disse no começo do programa, na chamada do jornal também, trabalha na rua, trabalha direto embaixo do sol, caminha muito, né? E não pode chegar nos lugares molhado, transpirando, né? Como a gente brinca, pizza embaixo do braço, né? Tem que sempre ficar trocando de roupa e tal. É, existe alguma preocupação que essa pessoa tem que ter? Existe alguma doença relacionada ao suor que essa pessoa precisa se preocupar? Ou é realmente só fisiológico, como você disse? Não, é característico dessa pessoa suar muito. É interessante a pessoa observar, né? É normal o suor, mas em excesso não é legal, né? Atrapalha o estilo de vida, o dia a dia, né? Então, o que ele tem que prestar atenção que pode influenciar nesse suor? Então, seriam os hábitos alimentares, então, gente que ingere muita cebola, alho, alguns medicamentos como antibióticos, eles podem piorar esse suor. Uhum. Alterações hormonais, então, alterações de tireoide, é interessante investigar. Mulheres na menopausa podem sofrer mais com esse suor, isso é uma queixa super comum. Uhum. Algumas andam até com paninho, né? Tá, o calorão. Do calorão. Então, tudo isso pode influenciar. Mas existe tratamento, tá? Então, eu acho que é interessante a pessoa procurar, sim, um médico para investigar se esse suor realmente está fisiológico, ou seja, é o ideal para o organismo dele, ou se realmente está em excesso e tem alguma alteração, né? Então, é interessante procurar, sim, o seu dermatologista. E o que a gente perde no suor, doutora? Precisa repor alguma coisa? 90% do nosso suor, ele é composto de água, tá? E aí a gente perde alguns sais também que não são importantes que o organismo acaba liberando, tá? É importante a gente hidratar, porque a gente está perdendo água. 90% é constituído de água. Então nós temos que estar sempre repondo e tomando água para não desidratar. Muito bem, então é isso. Agora no próximo bloco, olha, eu não quero que você saia daí, por quê? Como que a gente tem que fazer, né? Tem que repor, tomar água, legal. Agora você vai ficar o quê? Você vai ficar com aquele suor, e aí, que tipo de desodorante que você vai usar? Você já ouviu aí muitos mitos dizerem que uns são bons, outros não, uns podem prejudicar, os outros podem dar alergia, pode dar coceira, vermelhidão, usar a longo prazo o mesmo desodorante, será que faz bem, será que não faz? A gente separou aqui diversos para você dar uma olhadinha, para saber qual é o ideal para o seu tipo de pele. Tem em gel, tem sem álcool, tem em creme, tem rolon, e a gente vai olhar junto com você todos eles, e a doutora vai especificar qual é o legal para você, tá bom? Então não sai daí que o próximo bloco a gente vai falar sobre isso. Mas antes tem um recadinho do SPCAP para você. Preste atenção, você que mora em Araçatuba, Presidente Prudente, toda a região, o SPCAP já está aqui comigo e agora você confere os prêmios. O primeiro, R$10 mil, o segundo, mais R$10 mil e o terceiro, R$10 mil também. E no quarto prêmio, R$500 mil para você. E tem os giros da sorte que estão maiores, 10 prêmios de R$5 mil para cada ganhador. Para você concorrer a tudo isso, basta comprar esse certificado de contribuição que custa R$20 e você ainda ajuda a Fundação Hospital Regional do Câncer, Santa Casa de Presidente Prudente. O sorteio é ao vivo aqui no SBT Interior, no dia 12, domingo, às 9 horas da manhã. Então aproveite, corre lá e compre o seu. Já voltei, gente, no Centro Regional de Eventos, dia 9, vai acontecer o show do Safadão e eu vou te dar 2 pares de ingressos ainda hoje, mas você tem que mandar agora uma frase bem criativa no nosso WhatsApp, por que você merece ver o show do Safadão? Manda aí, tá? Até o fim do programa eu falo quem ganhou. E quero te falar também que chegou a hora de falar do seu futuro, se você quer mais pra sua vida profissional, eu tenho esse recado pra você. Olha, na Uniplan você pode, ou melhor, na Uniplan você pode muito mais do que você imagina. Afinal, onde mais você paga apenas R$50 de matrícula e mensalidades de apenas R$169 para estudar com professores qualificados e uma estrutura completa. Pode comparar por aí a melhor relação custo-benefício do mercado. Se você quer melhorar de vida e concluir a sua graduação sem dívidas, a Uniplan é o seu lugar. Anote aí direitinho porque não tem pegadinha não, viu? São mensalidades de apenas R$169 com aulas diárias. Faça já sua inscrição que é gratuita no site aquivocepode.com.br ou ligue agora mesmo para o 0800 725 0045. Venha para a Uniplan porque aqui você pode. Aproveite, tá bom? Agora me conta uma coisa, como é que você escolhe o seu desodorante? É pelo cheiro, é pela cor, é pelo preço?
Como é que você faz isso? Cada vez você usa um, você vai mudando? Dá uma olhada na bancada que a gente preparou aqui, olha, com diversos desodorantes, pra gente te mostrar qual é o ideal pra você. Doutora Flávia, quando a gente vai no mercado, tem muito desodorante, né? Hoje nós temos. Com cheiro, sem cheiro. Desodorante, antitranspirante, antiperspirante, em gel, rolon, em creme, masculino, feminino, tudo isso é para vender cada vez mais, né? Sim. Agora, existe um que a gente possa falar, mira, esse é o ideal? Ou a gente tem que escolher de acordo com a nossa pele? Como é que a gente faz a melhor escolha? Então, mira, não existe uma regra, tá? Uhum. Cada paciente, cada pessoa tem que escolher e identificar o melhor para ele. Uhum. Hoje, então, no mercado nós temos várias opções, então, em spray, em stick, em rolon, em creme. Então, o que é interessante? É você avaliar o que é melhor para você. Tá, não tem algum que faça mal, que você, por exemplo, mira, esse eu não indico. Não, na verdade, o que as pessoas têm que se atentar é o seguinte, tem irritação, tem dermatite de contato, alguma alergia, aí ela tem que avaliar o que é melhor para ela. Então, por exemplo, o spray, nós indicamos mais para os homens, porque tem pelo, a região da axila, então acaba protegendo daquele jato com força, né, no lugar da aplicação. Certo. O creme, não vai tão direto, exatamente, né? Tem a proteção. O creme, geralmente, é mais indicado para mulheres, porque ele é mais hidratante. Então, ela tem o costume de passar a lâmina, ele vai acabar hidratando mais, tá? Então, é avaliar o que é melhor para cada um. Olha que beleza, né? Então, vamos começar com esse daqui, olha, que seriam o rolon. Né? Isso. O rolon tem aqui um, deixa eu ver se é feminino, se é masculino aqui. É, um é sem perfume e o outro não, né? O rolon, bom, eu não uso muito rolon porque ele fica meio melecadinho, eu acho, né? Mas tem gente que gosta do rolon. Isso. É indicado? Isso, ele é muito indicado, quem geralmente usa são as mulheres, né? O que acontece? Ele demora um pouquinho para absorção, então tem que avaliar se a pessoa tudo bem. A passar e ficar com aquela umidade, ok. O problema do rolon é que aquela bolinha acaba levando a sujeira para dentro do frasco. Então, não é tão recomendado, mas vai de gosto. Se pensar, não é muito higiênico, não, né? É muito fica higiênico. Encostando lá, né? Exatamente. Esse aqui é o stick gel. Isso. Ó, que legal. O stick, ele acaba sendo bem sequinho, os homens gostam bastante. Muito indicado também. Deixa eu pôr mais pra cá, que eu pus no lugar errado. Esse a gente acaba não levando pra dentro, né? É. Ele fica ali, na superfície. Usando. Isso. E mas tem bastante homem que usa esse também, mas fica esquisito por causa do pelo, né? Exatamente, fica aquela meleca, né? Vai grudando ali, também não é legal, né? Esse daqui, doutor, é o antiperspirante, sem álcool. Deixa eu ver se é creme ou se é gel. É desodorante em creme antiperspirante. Qual é a diferença, doutora, do antiperspirante e do antitranspirante? Então, o desodorante, ele pode ser um antitranspirante ou um antiperspirante. O antitranspirante, ele está ligado somente à produção de suor. O antiperspirante, ele vai tratar o suor e o odor, que é uma queixa comum. Então, antiperspirante, suor e cheiro. Tá. Eu já ouvi dizer que esses antitranspirantes ou perspirantes em creme, também não sei se é mito, vamos lá, né? Tudo que a gente vê na internet, a gente tem que tirar a dúvida, né, gente? Entopem. Ou os poros, quando são usados a longo prazo. Por exemplo, a gente vai, depila, passa gilete, muitas vezes, e passa o creminho e daí aquilo usado em longo prazo entope. É verdade ou mentira? Sim, isso, doutora? Pode acontecer. Pode. Ainda mais as mulheres, né, que acabam tirando o pelo, que é proteção, né, do local, pode acontecer. Por isso, tomar muito cuidado com a escolha do seu produto. Tá, esses daqui são o creminho que eu acabei de falar, olha, pra mulher e pra homem. Isso. Ele é indicado também, a não ser isso, por isso que você disse? Isso, ele acaba sendo mais hidratante, então ele irrita menos, tá? É mais tranquilo pra usar. Pra usar. Agora vamos pros sprays, né, gente, que eu acho que são os mais usados. A gente pegou alguns aqui, porque se eu fosse trazer todos que tem lá, inclusive quero deixar um agradecimento aqui, um beijo, ó, para as lojas Lívia, que nos emprestou todos esses produtos aqui, super parceira do SBT e você. Vamos começar com esse daqui, doutora, ó, que é aquele que eles falam assim, ó, que ele é ativado de acordo com o movimento. Ou seja, tá quietinho, ele tá quietinho. Saiu correndo, ele também é ativado. Isso acontece mesmo, doutora? É, na verdade isso é um mito, né? Uhum. A gente passa o desodorante, ele acaba agindo ali, as glândulas vão trabalhar, ele vai continuar fazendo a sua ação, tá? Não vai aumentar a eficácia do produto. Muito bem. Você tá de preto e branco hoje. Você já usou esse daqui, olha, que é o Invisible, para não manchar as roupas? Sim, ele tem a substância, os ativos que ele impedem essa mancha na roupa. É interessante, sim.
muita gente acaba suando e a bactéria que produz esse cheiro e a mancha, ela acaba sendo inibida nesse tipo de desodorante. É bem interessante. Não faz mal para a saúde nem para a pele. Não faz mal. Muito bem, ótimo. Esse daqui, como vários outros têm, né, é, sálvia, minerais, elementos da natureza, porque não irritam e tal, isso é para vender ou realmente faz bem para a pele, doutora? Isso acaba tendo, esse desodorante, ele acaba tendo mais hidratantes, mais ativos calmantes. Acaba ajudando sim, uhum. Tá? Para quem tem... Pode usar. Pode usar. Muito bem. Esse é um jato seco de longa duração, tem tanta coisa que, nossa senhora, sem perfume, jato seco, antitranspirante, proteção efetiva, aerosol, sem álcool, 48 horas. Meu Deus, só não serve café. É, ele acaba sendo para uma pessoa mais alérgica, né? Sem álcool, o jato seco, então para você não ficar aplicando várias vezes, o ideal é a aplicação do desodorante pelo menos duas vezes ao dia, uhum. Né? Então ele acaba... sendo a pedida para usar uma vez ao dia ou a cada dois dias. Uhum. O bom é que a maioria deles são sem álcool, né? Isso é um fator importante. Isso, o álcool ele acaba irritando a região, né? Uhum. Esse daqui é aquele que clareia a axila. Sim, ele tem ativos para ajudar no clareamento. É legal? O clareamento é a longo prazo, pode ser usado, mas geralmente a gente associa outros tratamentos para acelerar esse clareamento. Uhum. Mas pode ser usado sim, é bacana. E faz um... tem efeito. A longo prazo. Isso. Mas é legal, né, é legal. Gente? Tudo que ajuda, já que a gente vai passar mesmo, né? É bem-vindo, né? É. Esse daqui é o que eu já tinha dito ali, olha, é o toque seco, mas esse tá dizendo que é antibacteriano. Isso, então... As pessoas que têm o cheiro em excesso, é interessante observar no desodorante, na descrição do produto. Uhum. O antibacteriano, ele vai estar matando as bactérias dessa região, que são as responsáveis por causar o cheiro. Uhum. Muito bem também. E esse daqui é o umectante. É o creme hidratante, né? Para não irritar tanto a pele, para peles mais sensíveis. E o que eu nunca tinha visto, que são esses dois aqui, é o que está falando agora do sem alumínio. Isso é uma polêmica, né? O alumínio é o que a gente ajuda a gente não transpirar, tá? E hoje existe a polêmica, dá câncer de mama, não dá? Uhum. Então assim, não tem nenhum estudo efetivo que comprove o câncer de mama associado ao uso do alumínio, tá? O que ele pode fazer é irritar a região. Certo. Então, você tem alergia, usa sem alumínio. Uhum. Só por isso, por enquanto. Ok, então tá bom. Tem alergia, opta por aquele lá. Agora, tem gente que vai atrás de cirurgias e também aplicações pra, ó, acabar com o suor. E é isso que a gente vai ver agora. Me incomodava a transpiração e marcava as roupas, então assim, ainda mais quando usava roupas coloridas, então me incomodava bastante. Então eu procurei essa alternativa, porque eu sei que tinha cirurgias e tal, mas eu fiquei receosa, e aí eu procurei com a doutora Flávia essa alternativa e fiquei muito satisfeita. O processo é que ela aplica o Botox nas axilas, são várias picadinhas, suportáveis, e aí a gente já vê o resultado em torno de 5 dias, mais ou menos. E por ele durar de 8 a 10 meses, mais ou menos, eu procuro fazer sempre uma vez ao ano. E aí eu fico mais tranquila, eu consigo trabalhar melhor, eu consigo usar roupas coloridas, que às vezes me privavam, principalmente em época de calor. Então agora eu já fico bem mais tranquila, eu fiquei super satisfeita com o tratamento mesmo. Que linda, tá vendo só? Obrigada, viu, por ter dado seu depoimento pra gente. E além dessa aplicação, existem outras pessoas que fazem cirurgias mesmo pra acabar com o suor? É indicado, doutora? Sim, pessoas que sofrem um suor excessivo, principalmente em mãos e pés, a gente tem a simpatectomia. Na simpatectomia, a gente tem a ressecção, a gente tira o nervo de atividade, a gente exclui ele, e aí ele para de... estimular aquela glândula sudorípara, tá? Então ele deixa de existir. E aí acontece que o estímulo continua, mas vai para outros nervos. Por isso nós temos a sudorese compensatória. Ou seja, tira da axila, começa a suar nas costas, por exemplo. Sim, isso é muito comum. Para não falar em outros lugares. Em outros lugares, abdômen, tronco, mamas. Então, tudo tem uma compensação. Isso. Pensa direitinho, então, antes de fazer. Boa tarde, Mira. Eu sou igual a você, transpiro pouquíssimo. Muitos dizem que tenho que me hidratar mais, porém eu me hidrato muito e também me alimento saudavelmente, mas fico feliz em transpirar pouco. Os que transpiram muito devem sofrer, afinal deve incomodar. Beijo, ótima semana. É a Mara de Mirandópolis.
beijo pra você, né? Por um lado é bom, né? Já que a doutora falou que a gente não sorte. Precisa... É sorte, né? Não tá faltando nada, não, né, doutora? Tá tudo ok. Muito bem. Boa tarde, eu sou a Vanessa de Nhandeara. Gostaria de saber quando eu vou correr. Tanto no frio quanto no calor, eu começo a suar e fico com uma alergia horrível no corpo inteiro. Já deixei de usar vários produtos no corpo e na roupa, mas mesmo assim tenho alergia. Acredito que seja do meu suor. Um beijo, Vanessa. Obrigada pela participação, viu? Tem isso, doutora? Isso. Ah, eu já vi mesmo. Gente que começa a coçar, né, com o suor. Isso, né? Existe, pode ser uma forma de urticária. Então seria interessante ela procurar o dermatologista para investigar, porque pode sim ser alergia ao suor. Ao suor? Ao suor. Próprio suor? Ao calor, ao suor, então é importante investigar. Ah, e olha lá, da coceira, eu já vi isso mesmo, é verdade. E tem mais uma pergunta, né? A Rayane vai falar aqui para mim, Rayane? Maria José Gomes... Transpiração demasiada na cabeça é normal? Um beijo pra você, obrigada, viu? Então, como nós falamos, existem as glândulas sudoríparas no couro cabeludo. Uhum. Principalmente na época da menopausa, esse suor piora porque as glândulas são estimuladas em excesso. O que a gente vê como resultado muito legal nessa região é a aplicação da toxina botulínica. Uhum. Então melhora bastante, ela consegue ficar livre em torno de 6 a 8, 10 meses. Olha lá. Porque é reversível, né? E é um procedimento muito tranquilo feito em consultório. Olha só, e com essa aplicação também tem aquela compensação... como você disse, da cirurgia ou não? Exato, não. Na aplicação de toxina, o nervo continua ali. Uhum. Ele só deixa, a gente inibe o estímulo do neurotransmissor para essa glândula. Entendi. Então o nervo está ali, diferente da cirurgia que a gente exclui ele da vida, né? Uhum. Então não existe a sudorese compensatória. Olha só, gente, muito bom, né? Eu acho que é a melhor das soluções, não é? É interessante, porque é feito ambulatorialmente, é simples, não é uma cirurgia. Rápido. Muito bem, olha aí, fica a dica pra vocês, né? Agora, será que tem gente que passa isso aqui em outros lugares do corpo, sem ser na axila, passa na cabeça, passa um creminho, será que segura aí? Será que tem jeito para as pessoas que suam aí? Como ela sua na cabeça, vai fazer o quê, doutora? Então, existem algumas substâncias que a gente pode usar. Por exemplo, o bicarbonato de sódio, o leite de magnésio, que acabam ajudando. Então, às vezes, a gente formula alguns medicamentos, alguns ativos para a pessoa conseguir, né? Uma ajuda. E quem passa, quem não usa esses produtos e usa talco, usa algum outro tipo de produto? Nós como médicos, nós não indicamos, né? Hoje, devido a essa diversidade de produtos, o ideal é você achar um desodorante, o antitranspirante mais indicado para você. Uhum. E com quantos anos é indicado o uso do desodorante? A partir de que idade pode usar? Porque criança não tem necessidade, né? Isso, nas crianças... Mas os adolescentes já começam, né? Nas crianças, a glândula sudorípara ela ainda não está agindo, ela entra em atividade na fase da puberdade. Uhum. Então, na puberdade, que começa a glândula começa a produzir o suor e aí essas bactérias nas regiões começam a fazer aquele mau cheiro. Uhum. Então, é nessa idade que a gente deve começar a usar os produtos. E não precisa, porque tem uns produtos que eles só são desodorantes, né? Uhum. Eles não seguram tanto a transpiração, eles só tiram um pouquinho do cheirinho, né? Isso. E aí é complicado, porque tem que usar 3, 4, 5 vezes por dia, né? Porque principalmente os adolescentes, né? Isso. Suam bastante, são mais fedidinhos, né? Tem que estar aí tomando o banho e passar. Nessa idade as glândulas estão a mil, né? Então elas estão em atividade mesmo. Tem que recomendar um mais leve, talvez, doutora? Como na puberdade já... Giovanna Baby da vida, aqueles que são só mais um perfuminho, ou já pode ir para um com esses daqui, por exemplo, como esse aqui, 48 horas, alguma coisa mais forte? Na puberdade, se tiver indicação, pode usar sim os produtos, sim. E antes dessa fase, se só o suor estiver incomodando, existem os produtos ou a gente faz fórmulas para ajudar. Uhum, muito bem. Então, tá liberado o uso. A partir da puberdade, sim. Ufa, ufa, olha aí. Então, leva um na bolsa, você que pega o busão todo dia, você que tá lá junto com aquele cidadão todos os dias que não usa, você pode levar e dar de presente para ele. Falar, olha, a Mira Filizola mandou te entregar de presente. Ok? Ela falou que pode usar todos os dias, de 2 às 3 vezes por dia, porque eu quero você cheirosinho do meu lado no busão todo dia. Não é isso, doutora? É isso aí. Querida, obrigada por ter vindo. Obrigada, Mina. Fica obrigada, com Deus. Obrigada pelo Valeu convite. Pelas explicações, obrigada, tá? Viu? E você aí de casa fica com um recadinho especial do Saúde Cap. O recado vai pra gente que mora aqui em São José do Rio Preto e toda a região, é o Saúde Cap. Olha só, confira os prêmios. No primeiro tem R$10 mil, no segundo mais R$10 mil e no terceiro prêmio mais R$10 mil pra você. No quarto e grande prêmio, R$500 mil. E tem os giros da sorte que continuam com 10 prêmios de R$5 mil, estão maiores, hein? E pra concorrer a tudo isso, basta você comprar esse certificado de contribuição que custa R$20 e você ainda estará ajudando o Hospital de Câncer de Barreto.
certos. E o sorteio é ao vivaço aqui no SBT Interior no dia 12, domingo, às 10 horas da manhã. Então não perca, corre lá e compra seu certificado correndo. Aproveite! Meio-dia e 50, hoje o SBT e você está falando do suor. E se você perdeu alguma coisa, ligou a televisão agora, depois você vai lá no Facebook, entra no nosso programa, na nossa página SBT e você, que você pode rever o programa todinho, combinado? E agora eu tenho uma dica para você de Presidente Prudente, Araçatuba e toda a região. Olha só o SP Cap aqui na minha mão. Primeiro prêmio, 10 mil reais. O segundo prêmio, também 10 mil reais. O terceiro prêmio, mais 10 mil reais. E no quarto prêmio, 500 mil reais. Olha, meio milhão, gente. Tem também os giros da sorte, que estão enormes essa semana, com 10 prêmios de 5 mil reais para cada ganhador. E para concorrer a tudo isso, é só você comprar esse certificado de contribuição. Ele custa 20 reais e você ainda ajuda a Fundação Hospital Regional do Câncer, Santa Casa de Presidente Prudente. O sorteio é ao vivaço aqui no SBT Interior, domingo, dia 12, às 9 horas da manhã. Aproveite, tá bom? E olha, eu quero mostrar para vocês aí os ganhadores que vão ver o Safadão. Quem será? Daiane Andrade Rodrigues, de São José do Rio Preto. A frase é: meu amor, eu vou dizer, surpreender, vai Safadão. Ah, meu Deus. E a Marianne Dias, de Araçatuba, a frase dela: eu quero ir no show do Safadão, porque pra quem já está na sofrência, Wesley Safadão é só mais uma gota. Gostei, gostei. Então aproveitem, dia 9. Um beijo, já vou escolhendo aí os seus acompanhantes, tá bom? E bom show pra vocês. E essa semana aqui, vocês podem ficar ligadinhos que até quinta-feira tem mais convite pra vocês, tá? Eu não sei que dia, não vou falar, mas vocês fiquem ligadinhos no programa que até lá, até quarta-feira tem mais convites pra vocês. Bom, a gente tá falando de suor e quem nunca manchou uma roupa com desodorante ou com suor? É, mancha. A gente sabe que mancha, né? Como a doutora falou, as próprias bactérias do suor já deixam a roupa manchadinha. Agora eu vou falar com quem é expert em limpeza de roupas. Emília Rossini, ela é lavadeira com muito orgulho e ela já está aqui comigo e ela vai mostrar agora como que a gente se livra dessa mancha indesejada, desse fedozinho. Tudo bom, Emília? Tudo, Mira. Tudo certo? Tudo obrigada certo. Por ter vindo. Obrigada, eu. Imagina. Essa blusa tá manchada? Está. Olha, eu... Você recebe muita blusa lá manchada de fedozinho? Muita. É, né? É. Não tem como não receber, né? Transpirar, todo mundo transpira, usar desodorante, todo mundo usa, né? Uhum. E aí acaba juntando o suor com a transpiração, o desodorante e acaba aqui manchando a roupa. Cadê o lado manchado? Então, olha, esse lado aqui... É o manchado. É o manchado, ó. Principalmente o acho branco, que dá, né? Pra... Não tem jeito. Né? Ó, aqui. Você tá vendo? E desse lado aqui eu lavei. Dei uma lavadinha rapidinha em casa pra vocês verem a diferença. Uhum. Tá? Um lado branquinho, isso. Um lado uma rodona, olha. Essa aqui também, olha. Branquinha, olha. O branco é o que mais sofre, não é, tem jeito, exatamente. Né? Exatamente. Quer ver? Olha. Uhum. Olha como tá amarelo. É. Aqui, ó. Tá dando pra ver? Segura um pouquinho aqui. É, o amarelão aqui, ó. É. E olha, abre esse aqui, mira pra... E aqui eu já lavei também. Olha como clareou. Entendi. Então, quer dizer, tem solução, né? Mesmo então, quando a roupa for assim, mais batidinha, assim... Mesmo quando ela for batidinha, sai. Esse aqui tá, chegou até ficar preto, né? Você viu? Ó, vê se dá pra você ver aqui, Douglas. Eu pensei até que fosse detalhe da blusa, porque ela é meia manchadinha, você tá vendo? Exatamente, mas não é não, Mas ó. Não é. Esse aqui é o vulgo subaqueira. Não é não, Emília? O vulgo subaqueira. Vamos falar a linguagem que o povo entende. Isso, mas que dá pra tirar, fica limpinho, dá pra você usar, a peça fica novinha. O que a gente vai precisar? Vamos lá. Vamos molhar a peça. Molha. Né? Aguinha, só aguinha. Isso, só aguinha por enquanto, né? Tá. Isso aqui eu vou tirar a mancha, como eu já expliquei aqui, pra vocês examinar a peça antes de ir pra máquina, né? Certo. É, tira a mancha, então vamos pôr aqui. O que você põe? Que isso? Detergente? O meu fiel escudeiro, o detergente. Detergente neutro, gente. Neutro, esse é o segredo, branquinho. Viu? Tá, o que mais? O bicarbonato de sódio. É. Você pode pôr direto bicarbonato. Aqui. Bicarbonato. Isso. E aqui... Tá anotando, né? Eu trouxe um alvejante sem cloro. Tá. Este aqui é para roupa colorida. Certo. Certo. E esse aqui é para roupas brancas. Tá. Então existe cada um no seu quadrado. Para roupa colorida e para roupa branca.
É o líquido. É o líquido. Tá, porque tem o pozinho também, né? Tem pozinho também, aí vai a gosto, tá, né, da pessoa. Então, você viu a misturinha, né, gente? Molhou a peça, detergente neutro, bicarbonato de sódio, tudo baratinho. E um pouquinho do alvejante. E um pouquinho do alvejante líquido pra roupa branca. Aí, vamos dar uma esfregadinha. Bela de uma esfregadinha. É, não precisa muita coisa. Roupa suja se lava na TV, gente. Também, por que não? Também, né? Por que não? Vamos lavar a roupa suja, né? Isso. Tá precisando lavar. Aí você vai. Olha lá, tá vendo? Olha, já tá saindo. Já tá saindo. Aí depende da mancha, né, Miriam? Porque tem manchas que são mais difíceis, né? Isso. Mas ela sai tudo, tá? Depende da pizza. Isso. Dá mais uma molhadinha. Aí. Depois de feito esse processo de você ter retirado essa mancha localizada de suor, aí você vai fazer a água com o seu sabão em pó de preferência, com uma tampinha da medida do... Do alvejante? Do alvejante sem cloro. Certo. E vai deixar lá de molho. Se você puder deixar de um dia para o outro, melhor ainda. Mas se não, é uma hora mais ou menos de molho. Aí você vai lá e só vai dar mais uma esfregadinha que desencarde totalmente, arranca todinha a Caramba. Mancha. Caramba! Vai, é que tá molhada, né? Agora não vai dar para mas aparecer, ela vai mas ficar já secou. Branquinha, olha. Muito bem. Certo? E perfeito. Aí você vai dar aquele acabamento que nós falamos, deixando de molho, né? Pra fácil, tirar tudo. Fácil. Tinha que ser a dona Emília. Isso. Com a sua técnica. Olha, a água ficou Ficou, tá sujinha. Vendo? Marrom, ó. Isso já porque saiu. Não saiu tudo, viu, gente? Isso aí ainda... ela fez rapidinho aqui pra TV, precisa esperar, né? Mais um pouquinho, que ali mas sai tudo. E tal. Exato. Muito bem, querida. Era isso. Foi. Simples assim, então? Simples assim, bem facinho. Então, mancha de CC nunca mais, gente. É, acabou. E vamos lembrar que tem que... não adianta você cuidar da roupa se você não cuidar de você, é lógico, né? Lógico, né? Primeiro usa um... Então não adianta você tirar a mancha da roupa, você tem que ter usar um desodorante, ir atrás, que nem a doutora falou, né? Que existem tratamentos, né? E não tem coisa mais feia do que gente... Né? Que cheira CC. E às vezes vamos é cuidar, uma coisa, né? Desagradável, né? Mas tem, pra tudo tem jeito. Ei, como tem. Obrigada, Emília, por Imagina. Ter vindo. Beijinho, amor. Valeu. Obrigada a você. Se você perdeu a dica da Emília, você corre lá pro nosso Facebook, tá bom? E reveja o programa todinho, bonitinho. Tá aí o endereço pra você, tá? Um beijo, fica com Deus. A semana só tá começando e amanhã eu te espero. Beijo, tchau. Viajar o mundo e socializar. Nunca reclamar, só agradecer. Tudo que vier eu fiz por merecer. Eu devia sorrir mais, abraçar meus pais. Viajar o mundo e socializar.